pessoal, estamos aqui andando de novo. Acabei de assistir duas palestras, uma que fala sobre monetização de conteúdo e ali Tolkien é a solução, tanto para os criadores de conteúdo quanto para a gente conseguir a relevância e permitir que quem publica conteúdo relevante seja remunerado. Também falamos sobre privacidade, como é que a gente tem o direito de esquecimento. E aí ficou na característica do blockchain da gente poder não liberar os nossos dados para quem a gente não quiser. Ou seja, se a gente quiser ser esquecido, apesar da informação estar no blockchain, ela não vai ser distribuída para quem não merece. E acabei de ver também uma melhores práticas para ICO do pessoal que está fazendo um jabá de uma ferramenta. Foi muito interessante. Estou indo agora no pavilhão de exposição, ver algumas das ferramentas, ver alguns dos provedores e de alguns negócios que estão por aí. Depois passo mais notícia para vocês.